cruz, tem ele de botão, rapaziada, de botão, ó. De botão. Isso eu vou fazer mesmo. Gente, ó, de botão, rapaziada. Eu vou. Vai ter vídeo pra lá no meu. Essa junina da do papel, rapaziada. Vai ter capuz. Capuz. Tem botão e tem botão na manga, rapaziada. Isso. Gostou? Vou ter o efeito da minha foto. Acorda, Pedrinho! Pessoal, mando e tem botão, rapaziada. Ó, lindo. Mostrando meu presente de aniversário, rapaziada. Isso aqui, uma camisa, sai dress. Lindo. Ó. Lindo. E tem dois capuz, rapaziada. Tem capuz. Tem capuz, rapaziada. É cinza. É verde, ó. Verde água. Verde água. Ó, verde água. Tem capuz. É isso. E agora como chegou? Vou socar o. Chegou. Agora eu vou mostrar o meu casaco novo. Meu casaco, rapaziada. Meu casaco. Meu casaco, ó. Meu casaco. Rapaziada. Esse aqui não tem zíper. Ó. Não tem zíper, tem. Aqui não tem zíper, ó. Não tem zíper, é fechado. Tem dois bolsos que estão. Dois bolsos aqui, ó. Tem dois bolsos. Aberto, ó. Vou postar aqui, meu. Dois não, atravessa, rapaziada. Ah, atravessa. Bota mais outro lado. Bolsa. E é isso, pessoal. Gostou desse vídeo? Vai deixando seu like. Ó, gostou do meu casaco? Rapaziada, gostou do meu casaco? Ó, gostou do meu casaco? Vai deixando seu like. Curte muito esse vídeo. É, foi meu presente de aniversário, rapaziada. Foi meu presente. Aniversário de 21 anos. Do meu pai e da minha mãe, rapaziada. Foi meu presente de aniversário atrasado. Eu queria uma camisa xadrez e um casaco, rapaziada, de aniversário. Isso eu queria. Isso aí. E se inscreve no meu canal. Ative o sininho da notificação. E é isso. E até o próximo vídeo. E fui, rapaziada.